Ai, ai. Aí, ó, quebrou. Tá, vai. Aí seguiu. Aí daqui a pouco já tem que esperar ele de novo dali adiante. Não é aí não, mas tudo bem. Ai, cara. Por que que mexeu o canhão? O que que será que aconteceu? Ah, não. Cara, ali foi sacanagem do jogo. Isso daí é um exemplo do jogo sendo sacana. Muito. Já pisou no negócio e o canhão, ah, vou andar. Mano, como é que o Crash, um bicho que é um fiapo, um fraco, frangote, conseguiu mexer um canhão de ferro preso dentro d'água? Ah, tá preso? Não tá flutuando, não? É um Bandicoot, né, mano? Vamos ver se tá flutuando. Não é água, é Lean. É verdade. Ah, esse é o problema. Acho que o Lean deve ter corrompido o metal do negócio. Deve ser. É que o Lean deixa leve, ó, vamos ver agora. Ah, não, tá na água mesmo. Aqui desse ângulo não dá pra ver. Ó, corre, corre. Ai, meu Deus, essa parte é difícil. Vai pro outro. Oh my god, man, yes. Esse Ué. Fica, foda-se. Ah, esse jogo. Oxi. É tudo inconsistente. O design desse jogo é inconsistência pura. E se tu der um tapa nele quando ele tá com essa coisa indo? Acho que dá ruim. É, eu também acho. É, não, é capaz de ficar flutuando, tá ligado? Mano, manda essa agora. Jogo. Vambora, vambora. Ai, meu Deus. Não! Não acredito. Eu não acredito. Cara, gente. Isso não aconteceu. Isso não, não aconteceu. Acredito. Não, é sério. Isso... FBI, open up! Não é possível. Caralho, isso é eu jogando. Acabou o episódio, né?